seja bem-vindo ao Jornal A Hora da Notícia, a SimCity Rádio Difusora de Assis. Informações, credibilidade, acorde bem informado. No ar, A Hora da Notícia. Olá, bom dia, mais bom dia mesmo. Seja muito bem-vindo a mais uma edição do Jornal A Hora da Notícia. Chegamos! Hoje é terça-feira, dia 26 de outubro de 2021. Como você já sabe, obrigado pelo carinho, hein? Nós estamos ao vivo no rádio AM 1140, Difusora de Assis. Eu também estou ao vivo em áudio neste momento pelo streaming difusorassis.com.br. E também estou ao vivo em vídeo com você no Assis City Play. Estamos nas multiplataformas. Você pode nos ouvir como também nos assistir. Confira agora os destaques do jornal desta terça-feira. Justiça mantém condenação a ex-prefeito de Platina e esposa por improbidade administrativa. Prefeito José Fernandes visita diversos locais que sofreram danos com as fortes chuvas do fim de semana. Preço do combustível aumenta novamente e professor explica até quando esta alta deve continuar. Motorista joga caminhão para cima de ladrões para evitar assalto em rodovia da região. FEMA está com matrículas abertas para o vestibular 2022. Ministério Público Federal pede a saída do secretário de Saúde de Marília por improbidade. Prefeitura nega irregularidades. PAT divulga novas oportunidades de emprego em Assis. Médico alerta a população que a pandemia de coronavírus ainda não acabou. Juro bancário sobe em setembro e chega ao maior patamar desde abril do ano passado. Tudo isso e muito mais você confere agora no Jornal A Hora da Notícia. E já está on, conectado em áudio e vídeo nas multiplataformas para você. E sempre lembrando, o Jornal A Hora da Notícia tem o oferecimento Casa do Construtor. Você não aguenta mais tanta sujeira? Conheça a extratora para limpeza na Casa do Construtor. Informações 18-3325-1268 Assis. Agrobombas, comércio de bombas e manutenção. Assistência técnica e manutenção de poços artesianos no campo e na cidade. Informações 18-99713-4297. 7 horas e 5 minutos, apresentação de Jerônimo Paes, reportagem Sidney Fernandes e Matheus Dorácio, produção sonora Fernando Agon, edição de áudio e vídeo Gilberto Vinícius e a direção geral de Bruna Fernandes e Jerônimo Paes. Nós não fazemos as notícias, elas acontecem. Boletim do tempo para você, sem chuva no estado de São Paulo. Os radares do IPMET Unesp, localizados em Bauru e Presidente Prudente, não estão detectando chuvas no estado de São Paulo. Céu parcialmente nublado, há poucas nuvens, com ocorrência de chuvas isoladas no período de hoje. Ventos de sudeste fracos a moderados. A previsão do tempo para Assis é a seguinte: hoje será parecido com ontem, segundo o Climatempo. Olha só, a mínima hoje, 18 graus. A máxima deve chegar a 29 graus. Para hoje não existe probabilidade de chuva para Assis. 16 km por hora o vento, umidade relativa do ar 35%, a máxima 77%. O sol nasceu às 5 horas e 41 minutos, deve se pôr às 18 horas e 31 minutos. Neste momento, no centro da cidade de Assis, nós estamos com 18 graus. A previsão do tempo é sol com algumas nuvens e não chove. Em Cândido Mota, que é aniversariante do dia hoje, 19 graus no centro, parcialmente nublado, máxima 31, mínima 18. Palmital, 19 graus, parcialmente nublado, máxima 31, mínima 17. Maracaí, 21 graus, parcialmente nublado, máxima 31, mínima 19. Pedrinhas Paulista, também 19 graus, máxima 31, mínima 18. Pedrinhas Paulista, tá quente já, 20 graus no centro de Pedrinhas, com máxima 31, mínima 19. Itarumã, 19 graus, parcialmente nublado, com máxima de 31 e a mínima 18.
É hora de girar o noticiário. Vamos nos conectar com a informação. Repórter ao vivo. 7:07. Marca aí, 7:07. Vamos girar a reportagem difusora Assis City. Nós estamos conectados em áudio e vídeo com o repórter Sidney Fernandes, que vai trazer uma informação de um motorista que jogou o caminhão para cima de ladrões para evitar o assalto. Todos os detalhes agora em áudio e vídeo com Sidney Fernandes. Olá, Sidney. Bom dia, seja muito bem-vindo. Obrigado, olá, bom dia, Jerônimo Paes, Fernando Agon, Gilberto Vinícius, olá, toda a equipe da Hora da Notícia. Vamos aqui fazer um breve resumo das ocorrências que foram registradas no plantão das últimas horas na área da 3ª e 2ª Companhia de Policiamento Rodoviário. Começando aqui pela área da 3ª Companhia de Assis, passando agora há pouco aqui na base operacional, fomos informados pelo Cabo Júnior que as últimas 24 horas foram relativamente bem tranquilas aqui na nossa região, não houve nenhum acidente grave pelas estradas da área da 3ª Companhia. O motorista deve ter muita cautela no deslocamento aqui da rodovia Raposo Tavares, principalmente no sentido interior capital, em alguns pontos. A concessionária CART, concessionária Alto Raposo Tavares, está realizando manutenção das rodovias. Então, alguns cones ali sinalizando trabalho ali de manutenção que está sendo realizado na rodovia Raposo Tavares, que pega aqui do quilômetro 445, do quilômetro 440, e vai se estendendo aí ao longo até passar por Cândido Mota, também o distrito de Nova Alexandria, também município de Cândido Mota. E a informação aí que tivemos também, que alguns pontos de lentidão são registrados na rodovia SP-333, a Rashid Reis, que está passando por duplicação. Então, geralmente, em uma viagem que antes, né, costumeiramente era de 40, 50 minutos, hoje chega até 1h30, 1h40. Em alguns pontos, o siga e pare, os motoristas têm que ficar parados aí mais ou menos aí de 20 a 30 minutos para poder aí seguir viagem novamente no sentido Assis-Marília. E o mesmo também no sentido contrário. Então, o motorista que vai para a região de Marília ou vai para Bauru aqui pela SP-333, então deve ter muita cautela e um pouquinho de paciência também. Para quem vai para Bauru, a opção é pegar a rodovia Raposo Tavares até Ourinhos, Orlando Quagliato, SP-327, SP-225, a Engenheiro João Batista Cabral Renault e seguir até Bauru. Percurso aí um pouquinho mais longo, mas é mais rápido porque não vai ter essa parada toda aí no sentido Marília da SP-333. Já quanto aos destaques da área da 2ª Companhia de Policiamento Rodoviário, na madrugada de ontem, um caminhoneiro sofreu uma tentativa de assalto na rodovia Júlio Budiski, a rodovia aí que pertence à área da 2ª Companhia de Policiamento Rodoviário, lá da região de Presidente Prudente. Ele estava com um caminhão Mercedes-Benz transportando uma carga de tijolos de luz, do sentido aí Pacaembu para Presidente Prudente, quando teve a sua trajetória interceptada por dois ocupantes que estavam em um veículo GM Prisma com placas da cidade de Lucélia. O segundo motorista do caminhão, como o caminhoneiro não queria parar, os ocupantes então do carro começaram a efetuar disparos de arma de fogo contra a cabine. E neste momento então o motorista do caminhão jogou o veículo para cima do carro, que acabou prensando o veículo em um barranco. Nisso então, assustado, o motorista desceu da cabine, pois o caminhão começou a pegar fogo. Os ocupantes do carro também fugiram, efetuando disparos, né, a ermo, na tentativa de intimidar o caminhoneiro. O motorista se escondeu em uma mata e os ocupantes do carro também fugiram, pois o veículo começou a pegar fogo. Nisso chegou a Polícia Militar Rodoviária, que foi acionada lá por populares que passavam pelo local. O motorista, então, percebendo ali já a presença dos policiais militares rodoviários, saiu de onde estava escondido, ainda com um pouco de receio, mas os ladrões não estavam mais pelo local. Apenas ali, então, o motorista, né, que acabou ali sendo localizado, mas os ocupantes do carro que tentavam efetuar o assalto neste caminhão com carga de tijolos acabaram sumindo ali, mata adentro. A Polícia Civil, lá da região do DEINTER 8 de Presidente Prudente, já está investigando o caso, mas até agora não há pistas dos assaltantes. Segundo o motorista do caminhão, foi uma cena cinematográfica. Ele pensava somente em salvar a sua vida. Quando os ladrões começaram a disparar contra a cabine do veículo, ele pensou que iria morrer, pois uma bala poderia ali
ter atingido. Os ladrões já chegaram emparelhando o carro e efetuando os disparos. Então, quando o caminhoneiro percebeu que o veículo Prisma já estava à sua frente para fazer o caminhão parar, foi quando então o caminhoneiro acelerou, acabou rodando o carro e prensando num barranco nesta rodovia lá na região de Presidente Prudente. Como eu disse, os dois assaltantes até agora não foram localizados. Portanto, foram estes os principais destaques que movimentaram o plantão da área da 2ª e 3ª Companhia de Policiamento Rodoviário no plantão das últimas 24 horas. E daqui a pouquinho a gente está de volta aí trazendo outros destaques policiais. Estamos levantando ainda outras ocorrências relacionadas ao plantão policial, ao 32º Batalhão da Polícia Militar e também ao Corpo de Bombeiros. Repórter Sidney Fernandes para a Hora da Notícia. Jornal Hora da Notícia. Difusora e Assisite, juntos pela informação. Obrigado, Sidney, pelas informações ao vivo, em áudio e vídeo. Olha, o Sidney falou aí sobre a rodovia. Daqui a pouquinho, ainda dentro dessa edição, nós teremos o professor Thiago falando sobre... Vocês estão sabendo? Vocês já... Hein? Vocês vão tomar um susto essa semana. Mais um, né? Ah, o combustível, gasolina, etanol, subiu. Já tem posto trabalhando em preço novo. Tem etanol na cidade a R$ 5,00. E tem gasolina na cidade a R$ 6,40. Meu Deus do céu, o que, que a gente vai fazer a R$ 6,40 o litro? Se você colocar 10ão, olha quanto que você vai gastar, quanto que vai ser. Sempre chegava a 10ão, não dá nem um litro e nada, dá um R$ 3, 2 litros, então não dá nada. Que situação, a gente vai falar disso aqui. Daqui a pouquinho eu vou gerar a reportagem de novo, mas antes eu quero trazer uma informação que vem aqui para a nossa região. Deixa eu só confirmar aqui. Isso, ó. Justiça mantém condenação a ex-prefeito de Platina e também a sua esposa por improbidade administrativa. A justiça manteve a decisão da primeira vara de Palmital, que declarou nula a portaria do município de Platina, que nomeou a esposa do então prefeito da cidade, Manuel Possidônio, do PSD, para ocupar o cargo em comissão de diretora de secretaria do município. A decisão também condenou ambos por improbidade administrativa. A decisão é de segunda instância e cabe recurso. A reportagem procurou o ex-prefeito, mas não recebeu retorno até a publicação da matéria. As sanções impostas ao ex-prefeito foram a perda de função pública, suspensão dos direitos políticos por 5 anos e proibição de contratar com o poder público ou receber benefícios ou incentivos fiscais ou creditícios, direta ou indiretamente, ainda que por intermédio da pessoa jurídica da qual seja sócio majoritário, pelo prazo de 3 anos. Manuel Possidônio foi por 3 vezes prefeito de Platina. E essa informação que a gente traz para você então, e a esposa do político, ela foi condenada à perda da função pública, suspensão dos direitos políticos por 3 anos, pagamento de multa no valor equivalente a 10 vezes a última remuneração integral, que é correspondente a 30 dias de trabalho, que recebeu do município de Platina enquanto ocupava o cargo, atualizado de forma monetária desde a data a efetiva do pagamento do valor do dano. E também a esposa teve a proibição de contratar com o poder público pelo prazo de 3 anos. Então está confirmado aí, Manuel Possidônio, que é do PSD, ex-prefeito da cidade de Platina, ele foi condenado por nomear a esposa para a carga em comissão de diretora de secretaria do município. O ex-prefeito, então, teve os direitos políticos suspensos por 5 anos. Jornal Hora da Notícia. Microfones e câmeras ligadas nas cidades da região para você não perder nada. Repórteres espalhados pelos 4 cantos trazem as notícias urgentes e o que há de mais importante no momento. 7h17, marca aí 7h17. Vamos falar de oportunidade para você que está buscando novos horizontes. É isso mesmo. Nós vamos falar da FEMA, que está com matrículas abertas para o vestibular 2022. Todos os detalhes com ele, Matheus Dorácio. Olá, Matheus. Bom dia, seja muito bem-vindo.
Oi, Jerônimo, bom dia a todos ligados no Hora da Notícia. Pois é, uma notícia boa aí para os próximos anos, né? Estão abertas as inscrições do vestibular 2022 da FEMA. Essas inscrições foram abertas no dia 4 de outubro, né? E essas matrículas para esse vestibular podem ser feitas aí até o dia 10 de novembro. Então, uma oportunidade para quem quer ingressar aí numa faculdade, né? Quer buscar melhorar seu conhecimento e ainda ter uma oportunidade lá no futuro, no mercado de trabalho, seja nos cursos de enfermagem, publicidade e propaganda. O Alex Poleto, é vice-diretor aqui da FEMA, vai explicar melhor para a gente. Alex, muito bom dia. Uma oportunidade para alunos aqui da cidade, também da região, se inscreverem, se matricularem no vestibular 2022 da FEMA. Eu sei que tem três formas aí e você vai explicar para a gente agora com mais detalhes. Bom dia, Matheus. Bom dia a todos que estão nos assistindo. Nosso vestibular esse ano, nós estamos com três formas de entrada, né? Então, o candidato, né, o aluno que se interessa vir fazer o nosso curso, que é o nosso vestibular, ele pode optar pela nota do Enem, que é a nota, uma delas dos últimos 5 anos, mas que tem uma pontuação superior a 400 pontos. Também tem a segunda opção, que é o uso do histórico escolar, para quem concluiu em 2020 o histórico escolar do terceiro colegial, com as notas de português e matemática. E quem ainda está agora ainda no ensino médio, ele pode utilizar as notas do segundo ano, né, porque ele não concluiu ainda o terceiro ano. E a terceira forma de ingresso é a prova online. Então, a pessoa que optar pela prova online, a prova será dia 16 de novembro, de forma online, faz da sua casa, né? E será das 7 da noite às 9 da noite. E antes, no dia 12, 4 dias antes, ele recebe um link para fazer um teste, né, para ver se está tudo bem com a inscrição dele. Então, são essas três formas de ingresso: Enem, histórico escolar e prova online. Escolhe uma das três só. Tá? E se escolher o Enem ou o histórico escolar, ele não precisa vir na instituição. Ele vai aguardar só, entregar o material que é pedido, né, e ele vai aguardar a sua classificação depois no processo seletivo. São quantos cursos disponíveis? Hoje nós estamos com 11 cursos disponíveis de graduação aí, em várias áreas que a FEMA atua aí dentro do mercado de trabalho. Quais são os cursos mais procurados aqui, Alex? Na verdade, sim, os cursos, quase todos eles têm a mesma procura, né? Uhum. E a relação de curso seria, né, o administração, ciência da computação, os ciências contábeis, publicidade e propaganda, análise de desenvolvimento de sistemas, direito, enfermagem, engenharia civil, que é novo, né, que é um curso que vai começar esse ano, uhum, a fisioterapia, a fotografia e a química industrial com licenciatura e bacharelado em química. Tá, e o ano que vem, então, a expectativa também é de que esses alunos possam retornar às aulas presenciais? Sim, estamos preparando tudo, né, para que as aulas retornem dia 31 de janeiro, de forma presencial, aqui no campus. O campus está todo reformado, né, foi tudo preparado nesse tempo aí que nós tivemos de pandemia, com estrutura nova de Wi-Fi, de internet, reforma dos blocos, dos laboratórios, cursos que mudaram de lugares e trouxeram mais laboratórios para suas aulas práticas. Então, assim, o campus está pronto, os professores estão preparados para receber os nossos novos alunos e os veteranos também, a partir de 31 de janeiro, com aulas presenciais em 2022. Qual a importância de se inscrever num vestibular como o da FEMA? A gente sabe que é uma instituição muito importante aqui na nossa região, né? Alcança também aí alunos de diversos cantos do Brasil. Oportunidade para futuramente aí ter um currículo ainda mais importante no mercado de trabalho. Matheus, a qualidade dos cursos da FEMA, todos já conhecem, né? Então, assim, a pessoa que vier para a FEMA, ela tem a certeza, pode ter a certeza que ela vai ter um curso bom, né? Um curso com bons professores, com muitas atividades práticas. Nós temos também agora a questão de inovação, né? Que em todos os cursos está se envolvendo a inovação com o nosso hub de inovação. Então, assim, a FEMA está cada vez mais progredindo para que o ensino seja um ensino de qualidade, um ensino que tenha inovação, que isso é importante, né? E que a pessoa consiga sair daqui bem formada e atingir seus objetivos no mercado de trabalho. Tá certo. O site para a pessoa entrar? fema.edu.br, vai ter o banner do vestibular, né? Só clicar no banner e já direciona para inscrições. Ou no menuzinho em cima tem lá vestibular, escolhe vestibular 2022, também vai para o site do vestibular com todas as informações, o edital completo, como é que é, todas as formas de ingresso, explicando certinho como é que faz a inscrição, faz por lá mesmo pelo site, não precisa vir até a instituição. Então vai ser, tá bem informatizado para que
todo mundo tenha tranquilidade nesse momento. Tá certo, obrigado pela sua participação aqui, Alex. É isso, então corre que ainda dá tempo, né, de se inscrever até o dia 10 de novembro no vestibular 2022 16. Da FEMA. Dia 16, né? 16 de novembro, perdão. Até o dia 16 de novembro. 16, você tá certo, 16 de novembro é a prova. É isso, então dia 10 de novembro o vestibular, as inscrições do vestibular da FEMA 2022. Volto com você, Jerônimo. Valeu, Matheus. Quero mandar um grande abraço para o professor doutor Alex Poleto. Gente boa demais, professor doutor Alex Poleto. Grande abraço para você, toda a família. E o pessoal da FEMA, né? Que legal. Então, ó, bela dica para você aqui no jornal A Hora da Notícia. Você que está nos assistindo, está nos acompanhando aí. Muito importante. Alô, papai. Alô, mamãe. Você que está aí com o seu jovem. Mercado de trabalho está bombando, a FEMA está atualizada para atender essa demanda, tá? E o legal da FEMA, que eu acho muito bacana da FEMA, é que além de oferecer cursos atualizados, ela dá oportunidade de bolsa e estágio. Isso é legal, você pode também entrar na FEMA, né? Ser um integrante dessa família FEMA, fazer o curso que você quer, tanto sonha fazer, um curso atualizado, e ainda você tem a oportunidade de ser um bolsista. Existem linhas de bolsa que podem oferecer oportunidades para o resto da sua vida. Investimento em conhecimento. E, ó, pode tirar tudo de você, pode tirar o carro que você tem, pode tirar a casa, pode tirar o que for, mas conhecimento ninguém tira de você. Então essa oportunidade da FEMA é bem legal. 7 horas e 24 minutos, marca aí 7h24. A gente vai colocar um vídeo agora, daqui a pouco, hein? Segura comigo que eu vou falar do preço do combustível. Você vai cair de costa. Aqui no, na Hora da Notícia, vai ficar sabendo o preço do combustível, você vai cair de costa. Mas o que acontece? Ontem nós fizemos uma super cobertura com os repórteres Difusor e AccCity em relação ao que aconteceu com o temporal de sábado, os estragos, né? E eu quero que você preste muito atenção, o vídeo é um pouco longo, mas eu acho você tem que ouvir, você precisa ouvir as pessoas que estão sofrendo, as pessoas que estão passando por dificuldade, porque é o seguinte, você vai entender o que eu vou falar. O prefeito José Fernandes, ele foi visitar diversos locais que sofreram com danos das chuvas do fim de semana, e ele fazendo o vídeo, que foi divulgado pela assessoria de imprensa da prefeitura, eu assisti o vídeo, e eu me comovi com os agricultores. Porque assim, a gente precisa parar um pouco para ouvir as pessoas e para assistir. Então eu peço, por gentileza, um tempo, o seu tempo agora. Você que está no rádio, ouça com carinho o depoimento, você vai se emocionar. E você que está assistindo, veja como ficou uma estufa na zona rural da cidade de Assis. Como jornal em áudio e vídeo, para quem tem vídeo, vai se impressionar com as imagens. E para quem tem áudio, você vai se emocionar com o depoimento dos agricultores. Então o prefeito José Fernandes foi em loco ver o que estava acontecendo. Vamos ouvir? A gente precisa ouvir as pessoas. A gente acha que está tudo bem, a gente fala de gasolina, fala do preço da carne. Gente, a tempestade de sábado causou muito. Então o prefeito José Fernandes fala aqui no HN. Nós estamos acompanhando essa tragédia que aconteceu aqui no município de Assis, na região. Fomos em algumas propriedades e essa aqui é uma propriedade tradicional. Praticamente toda a população conhece os dois produtores rurais que comercializam seus produtos no supermercado local e também na feira tradicional da cidade de Assis, né? Denominado, conhecido como famoso cipó, né? Magrão. O cipózinho. E o cipózinho é Edivaldo, né? Então, são tradicionais e que vivem do sustento aqui, de muito trabalho, de muita dedicação. E realmente, olha a situação que ficou essa estufa aqui. Arrancou todo o plástico, entortou tudo, quebrou toda a estrutura. Ali nós temos a alface totalmente perdida, né, prejudicada. Então, como é difícil a vida do produtor rural. A alface não dá em prateleira de supermercado. A alface daqui. É daqui que sai o sustento, é daqui que sai o alimento. E aqui que vai para o supermercado e que abastece a população urbana, né? Então, nós viemos aqui prestar solidariedade, apoio dentro das possibilidades do poder público, mas estar junto nesse momento realmente é muito importante. Magrão, eu gostaria que você aqui passasse um recado para o consumidor, que muitas vezes na hora de comprar reclama de preço, reclama do produto, a dificuldade que vocês passam. Então, aqui, gente, é a realidade que a gente vive, né? Porque às vezes a gente vê a gente na feira lá, trocadinho de roupa, bonitinho, comercializando uma verdura bonita, a pessoa não imagina, né, o que a gente passa para chegar
com aquele produto de qualidade, né? E, por exemplo, esse ano mesmo enfrentou geada, enfrentou seca, né? E agora vem essa chuva de granizo acompanhada com vento, né? Aí vocês estão vendo como é que foi o prejuízo, quer dizer, para a gente ressarcir essa aqui, vai ser muito caro, por exemplo, para fazer essas estufas aqui com plástico e os arcos novos aqui, não vai ter condição, sabe? É, vai ter que entrar em financiamento e é difícil ainda, porque a parte de verduras é diferente da lavoura, que ela não tem seguro, não tem como fazer seguro de uma horta, entendeu? Então, eu queria que a população ficasse ciente do sofrimento que um produtor rural, especialmente um horticultor, passa, né? É triste, né? É, a gente vê o sofrimento de vocês, tanto que vocês dedicam isso aqui, 18 horas por dia, e de repente o intempéries da natureza provoca isso, né? Sim, aí a partir da época que eu comecei a se recuperar, a estruturar, veio esse prejuízo aqui e praticamente foi perdido 90% a 100% da horta. Essas estruturas aqui não prestam mais, isso aqui é só para fazer um velho. É, eu não tenho, na atualidade agora, não tenho condição de recuperar isso aqui. Não tenho condição de fazer outras estufas. Vou ter de plantar no tempo, no ar livre, e no produto não sai a mesma coisa. Então, muitas vezes as pessoas reclamam, né? Quantas vezes não reclamaram para mim já? Vocês estão roubando. A alface está valendo R$ 3,50, R$ 4,00. Só que o trabalho que a gente tem, a estrutura que a gente monta aqui, e arriscado de vir chuva dessa maneira que veio, claro que é uma intempérie do tempo aí, uma coisa que a gente não tem como prever e evitar, né? Mas as pessoas tinham de valorizar mais os agricultores, porque através de nós, das pessoas que plantam soja, milho, que vem o alimento na mesa de cada um. Assim, e é difícil nesse momento até falar, porque é triste. É muito triste. Nós percebemos que a emoção toma conta de nós, porque nós somos produtores rurais, né? E lutar contra as políticas econômicas, lutar contra o dólar, lutar contra os intempéries da natureza não é fácil. É por isso que o produtor rural no Brasil, ele é um herói, né? É ele que leva o alimento na sua mesa, na mesa do consumidor, em especial o consumidor urbano. Então, isso aqui serve para a gente refletir. A hora que você for na feira, vê um produto de boa qualidade, paga o preço justo, reconheça o trabalho do produtor, reconheça a grandiosidade, porque esses alimentos aqui praticamente são 100% orgânicos, é isso, Devaldo? É, semi-orgânico, né? É utilizado o agrotóxico, mas bem pouco, entendeu? Mas é semi-orgânico. É isso. Nós queremos mostrar para vocês que a Prefeitura Municipal de Assis, dentro das suas possibilidades, dentro daquilo que a legislação e que a lei permite, nós estaremos amparando os produtores rurais. Vamos continuar circulando na região, né? Enquanto nossas equipes estão no perímetro urbano da nossa cidade, cortamos hoje mais de 50 árvores, tem árvores ainda a ser removidas. Na zona rural, uma outra equipe já veio de manhã, já fez os cortes, continua percorrendo e vamos socorrer aí dentro do que é possível os nossos queridos produtores rurais. Eu gostaria de agradecer você, Zé, porque nunca um prefeito veio visitar nós e ver no momento de dificuldade. Você foi o primeiro que veio aqui do lado nosso dar apoio. Então, obrigado por isso que o senhor está fazendo, o que você está fazendo. Obrigado mesmo, de coração. Seu recado final. Então, Zé, agradecer a vocês também, né, pela presença aqui, pelo apoio, né? E também muitos fregueses da feira, né, que mandou mensagem, que eu postei foto ontem da chuva aqui, né, das árvores que caiu, da horta estragada, né? Muitas pessoas reconheceu, né, e declarou apoio, né, pelas redes sociais, né? Então agradecer a todos, né? E a gente vai continuar, vai recomeçar de novo, né? A gente sabe fazer isso, né? Eu tô com 31 anos praticamente fazendo isso, trabalhando na feira. A gente vai continuar. Se Deus quiser, né, vai ter força e vontade de se reerguer. Tá, então, isso que eu quis chamar a atenção, você que está me ouvindo no rádio, na difusora agora, está me assistindo no Assis City Play. O prefeito José Fernandes foi em loco, né, acompanhar. Eu, assim, coloquei a matéria no ar
por causa do depoimento dos produtores. Porque às vezes nós não entendemos o drama, nós não entendemos a situação. E quanto tem a imagem, e eu vou até falar, o prefeito José Fernandes, ele fez uma reportagem, né? Ele foi indicando, fala aí, fala um pouquinho aqui, foi bem. Como repórter, vamos dar um 7,5 para ele. Aí o que acontece? Ele mostrou a realidade. E nós, às vezes, nos perdemos da realidade quando vivemos só no nosso mundinho, vivemos só da questão de que, para nós está bom, para a gente está bom aqui, para ele está bom ali, e a gente esquece do total. Gente, a ventania, o temporal de sábado trouxe prejuízos que tem pessoas que choraram. Não foi só a questão da energia elétrica que causa, né? Como que eu vou dizer? Transtornos. Você ficar sem energia elétrica. Teve gente que teve, só quem está com algum produto no freezer, morador de algum lugar, ou vendedor, comerciante. Tem várias outras questões. Precisava fazer alguma coisa com energia elétrica. Então, assim, mas esse é o caso, mas... que eu posso dizer assim, que afetou demais. Para quem está no rádio, a estufa é como se fosse uma cobertura. E não é nada assim de tão excelente, de uma estrutura tão sofisticada. Mas que é o ideal para a produção das hortaliças, do hortifruti. E o que acontece? O drama está aí. A gente está vivendo tempos difíceis. Tempos difíceis. Você imagina a reta final do ano, o depoimento dos agricultores foi assim, para a gente... não esquecer de falar assim, não tem o que fazer. Você imagina você olhar para o seu sustento, o sustento da sua família e falar assim, meu Deus, o vento, a tempestade destruiu tudo. A gente tem que estar aqui, né? Então, por isso que eu quis colocar esse depoimento dos agricultores para a gente se ligar. Eu acho que nós precisamos se ligar como população, nós precisamos se ligar como um cidadão, a gente precisa ligar como povo. Tem gente que, você acha, tem gente que nesse momento está depressivo. Tem gente nesse momento que está triste, mas se você acha que está ruim para você, está pior para muita gente. Pior para muita gente. A gente vai daqui a pouco falar sobre o preço do combustível. O preço do combustível está caro. Tem gente que não tem nem carro, não tem nada, está andando a pé, a vida inteira andou a pé para levar filho para a escola, para ir trabalhar, vai de bicicleta para um lado. Então, assim, se você acha que está ruim para você, nós precisamos olhar para o lado e começar a perceber que a situação é ruim. Tem muita gente perdendo dinheiro, perdendo renda e perdendo oportunidades de emprego. Nós precisamos começar a olhar para o lado e estender a nossa mão. Olha a hora, 7 horas e 35 minutos. O jornal A Hora da Notícia tem o oferecimento. Casa do Construtor. Você não aguenta mais tanta sujeira? Conheça a extratora para limpeza na Casa do Construtor. Informações 18-3325-1268, Assis. Agrobombas, comércio de bombas e manutenção. Assistência técnica e manutenção de poços artesianos no campo e na cidade. Informações 18-99713-4297. 7 horas e 35 minutos, vamos de novo girar a reportagem difusora Assis City. Agora é Sidney Fernandes, que está no quartel do Corpo de Bombeiros, porque lá teve ocorrências de queda de andaime. Todos os detalhes com Sidney. Olá, Sidney. Olá, Jerônimo, é isso mesmo. Aqui ao meu lado está o sargento Lindolfo, né, que já encerrou aqui o serviço com a sua equipe, pontualmente às 7 horas e 30 minutos. A nova guarnição já assumiu os trabalhos aqui nas próximas 24 horas. E o sargento Lindolfo vai fazer para a gente um balanço, onde o destaque foram aí algumas ocorrências de queda de andaime envolvendo aí pedreiro, servente de pedreiro, pessoas aí que estavam trabalhando na área da construção civil. Conta um pouquinho para a gente sobre isso, sargento. Bom dia. Bom dia, Sidney. Bom dia a todos. Então, Sidney, vem acontecendo corriqueiramente quedas de pedreiros, serviços gerais aí, esses trabalhadores caindo de altura, Sidney, de escada, de telhado. Ontem foi um trabalhador, caiu de um andaime pelo bairro Santa Clara e fraturou as costelas. Então a gente orienta a tomar bastante cuidado e se ancorar quando subir no local alto. Passa uma corda na cintura e coloca num local mais alto para que, se ele cair, ficar pendurado, Sidney. A gente observa que alguns dias também outras ocorrências relacionadas a esse tipo de serviço foram atendidas também aqui pelos bombeiros, né? Tem sido aí corriqueiro esse tipo de serviço ultimamente. Sim, a gente observa também, depois dessas temporais que tem dado aí, né? Pessoas de idade consertando telhados. Então a gente orienta também a não subir em telhado, pessoas que já têm problema de saúde, às vezes a pessoa tem um mal súbito, né? E vem a sofrer uma queda que pode ser fatal, né? 3, 4 metros aí que é a altura de um telhado pode ser fatal.
E ocorrências relacionadas a acidentes de trânsito, alguma solicitação? Sim, ontem pela Avenida Otto Ribeiro, na parte da manhã, colisão entre motocicleta e auto, né? Vítima leve. Diariamente em Assis também nós atendemos de 3 a 4 acidentes automobilísticos, Sidney. Então, nas últimas horas aí, relacionados a acidentes pessoais e acidentes de trânsito? Sim, todos leves, graças a Deus, nenhum envolvendo morte, óbito, Sidney. Muito obrigado pelas informações e orientações aqui do Sargento Lindolfo, do Quartel do Corpo de Bombeiros, passando para a gente as principais ocorrências no plantão das últimas 24 horas. Repórter Sidney Fernandes, para a Hora da Notícia. Valeu, Sidney Fernandes, e nós já vamos girar o noticiário de novo. Prepare o seu coração, mas pode preparar não só o coração como o bolso. Misericórdia, subiu tudo de novo. Preço do combustível dispara mais 7%. E você vai ver o preço aqui na cidade de Assis e por que está subindo. Será que vai parar esse negócio? Quando vai parar? Eu acho que quem sabe que vai parar? O carro. Nós vamos ter que parar os carros aí, porque se não tiver, se não comprar o combustível caro, né? O povo unido jamais será vencido. Você imagina se tudo para? Aí vai ficar combustível para quem, né? Por isso, eu já fiquei sabendo que o Fernando Agon vai parar a Mercedes dele, né? E o Gilberto Vinícius vai parar o Audi dele também. Não vão mais andar. E é só, né, só gasolina daquela top de linha, filho. Não é aquela que você... E chega no posto, completa. Há quanto tempo você que está me ouvindo, me assistindo, você não chega no posto de combustível e fala assim, completa. Ou enche o tanque. São frases que nós perdemos ao longo da vida, não é mesmo? Mas vamos falar sério. Agora vem Matheus Doraço para trazer todas as informações para você que está me ouvindo no rádio, está me ouvindo aí no streaming e também está comigo no Assis City Play em vídeo. Matheus Doraço, bom dia. Nos conte tudo. Jerônimo, bom dia a você e bom dia a todos ligados no Hora da Notícia. Pois é, uma situação difícil, né? Está complicado depender de automóvel esse ano, ainda mais com esse aumento no preço dos combustíveis. Olha só, para você ter uma ideia, o aumento será de 7,04% para a gasolina e de 9,15% para o diesel. No ano, o diesel já acumula uma alta de 65,3% nas refinarias. Já a gasolina subiu 73,4% no mesmo período. Nós estamos aqui hoje para conversar com o professor Thiago, ele que entende mais sobre o assunto e vai explicar para a gente sobre essa situação. E nós queremos saber, né, professor, até quando os brasileiros vão sofrer com essa alta no preço dos combustíveis? Bom dia. Olá, Matheus, bom dia. Jerônimo, bom dia. Todos aqueles que nos acompanham aí pelo programa Hora da Notícia. Essa é a típica pergunta de US$1 milhão, né? Até quando vamos pagar, né? Até quando vamos estar aí reféns de preços tão altos dos combustíveis? Mais uma vez, eu reafirmo aquilo que eu já comentei em outras ocasiões, né? Esse preço dos combustíveis que nós praticamos, né? Ou melhor, que são praticados no mercado interno, reflexo aí de uma conjuntura de fatores, né? Como, por um exemplo, a cotação do dólar em relação ao real, a política de paridade econômica, né? Praticada pela estatal que conduz, aí, que controla a maior parte do petróleo negociado no mercado interno, enfim, essa somatória de fatores e principalmente, né, o real extremamente desvalorizado e uma carga tributária, tanto estadual como também federal, muito alta. Um aumento que vem seguindo aí ao longo desse ano, né, e complicando ainda mais a vida do brasileiro, ainda mais uma pessoa que vive de um salário mínimo e depende do automóvel. Então, o Brasil ele vem, na verdade, de um processo inflacionário bastante latente, né, em que, com muita recorrência, acompanhamos o aumento do preço de vários produtos, de praticamente tudo, né? E esse aumento do preço dos combustíveis vai pesar ainda mais nesse processo de inflação. E lembrando, tudo aquilo que nós consumimos, seja em termos de mercadoria, seja em termos de serviços, se movimentou. Desde o início da extração da matéria-prima, a confecção do produto final, a esse produto final, a esse serviço final, chegar à mão do consumidor. Tudo teve movimentação. Movimentação que demandou o quê? Energia, combustível. Energia mais cara, combustível mais caro, óbvio, custo de produção maior, produto mais caro
e automaticamente um peso inflacionário maior em um país que já nos últimos 12 meses já atingiu aí dois dígitos de inflação. Uma situação muito preocupante e que pesa sobre a vida de todos, mas principalmente, mais intensamente, sobre a vida do assalariado, ou seja, aquele que, como todos nós, precisa acordar cedo e ralar aí para garantir o pão nosso de cada dia, né? Do lado político da coisa gera uma discussão de dois lados. Muita gente fala da questão estadual, do imposto estadual, outros falam do federal. O que dá para resumir, né, para as pessoas que acompanham a gente? Bom, é inegável que a carga tributária no Brasil, não apenas nos combustíveis, mas em praticamente todos os produtos e serviços, é uma carga tributária surreal, tamanha a sua intensidade, certo? Ponto 1. Ponto 2. Paralelamente a essa carga tributária demasiadamente alta, nós temos uma devolutiva de serviços públicos que, na sua maioria, não são o quê? Condizentes com o valor pago pela carga tributária nossa, certo? Ou seja, nós temos aí uma equação de gestão que, infelizmente, muitos dos mandatários, né, não fazem uma gestão adequada dos recursos recebidos. E, por consequência, a população como um todo, incluindo muitos dos próprios servidores públicos, acabam padecendo, né, nessa relação desigual, nessa equação desigual entre o que se paga e o que se recebe. Certo, professor. Resumindo, o brasileiro, então, pode se preparar aí com a carteira, que o negócio ainda vai ficar difícil. Olha, enquanto esse cenário de instabilidade política, instabilidade econômica, instabilidade cambial continuar, nós vamos ficar reféns dessa situação. E o detalhe, um nível de empobrecimento muito crescente, um nível de empobrecimento da sociedade muito preocupante. E que cada vez mais o poder público, o Estado, se faz necessário a intervir de uma forma rápida, imediata, precisa, para sanar as demandas da população. Tá certo, professor Thiago Hernandes. Obrigado por vir falar com a gente aqui no Hora da Notícia. É isso, né? Se fosse só a gasolina, mas tem muita coisa, muita inflação aí que nós estamos acompanhando. O preço, né? Principalmente da carne, a gente já vai aí no supermercado e fica de boca aberta com toda essa situação. Eu volto com você. Mateus do céu, que coisa, né? Olha, quero agradecer o professor Thiago, fenômeno, Thiago. Obrigado, viu, professor? Tá com a gente aqui também, sempre nos trazendo essas notícias, tentando trazer um pouco de luz nessa escuridão. Gente do céu, aonde nós vamos parar, né? Em relação ao preço do combustível, tá demais. Se você notou, você tá no vídeo, você viu. Você que tá no rádio, a placa de um posto de combustíveis ali na Avenida Rui Barbosa é a seguinte: preço do etanol, R$4,89. Ponto 9, não esquece do ponto 9, que a bomba de combustível adora um ponto 9, 99999. Etanol, 4,89. A gasolina, 6,19. Um litro de... Gente, um litro de gasolina, 6,19. Você está entendendo o que a gente está falando? Isso vai encarecer frete. Isso que você gosta de comprar aí no Shopee, gosta de comprar lojas americanas, na Amazon, gosta de comprar os seus produtos no Mercado Livre, gosta de comprar os seus produtos aí, o preço do frete vai subir também. Aí você pega o preço da carne, vai subir, o preço do supermercado vai subir. Por quê? É caminhão para lá, é caminhão para cá e fica caro. Etanol, R$4,89. Se você fizer as contas, hoje não compensa mais abastecer etanol, né? Um carro que anda, é um carro que é flex, hoje... A grande questão é você abastecer gasolina, né? Não etanol. E eu vou dar uma dica para você que eu preciso gerar um noticiário. Essa dica eu vou dar porque ninguém contou isso para mim e eu tive que ir no mecânico. Se você tem um carro flex, dependendo do ano dele, você vai parar na frente da bomba e falar assim, viu? O Jerônimo lá, do A Hora da Notícia, falou assim, ó, eu agora não está mais compensando etanol. Já não está há um tempo. Então é para eu pôr gasolina agora. Aí o frentista vai lá e vai pôr gasolina no seu carro. Seu carro vai andar um pouquinho, vai morrer e não vai pegar mais. Porque existe a questão da troca do flex. Já te contaram isso? Você tem que andar, você tem que deixar o tanque praticamente vazio. E quando você colocar a gasolina de novo, você tem que dar uma boa andada com o seu carro para a história do chip, não sei do que, do computador, de borda, não sei o que. Ver o combustível que você está colocando. Isso ninguém me contou na época. Fiquei R$70 mais pobre só por causa disso. Aí eu economizei...
Eu tentei economizar no etanol pro combustível, né? O do combustível da gasolina pro etanol. Perdi com o mecânico. Ah, é demais, né? Fala a verdade. Não, brasileiro, ou a gente sofre na entrada ou a gente sofre na saída. 7h47, marca aí, tá? Matheus Horácio tá com a gente? É assim mesmo, tem que arrumar mais emprego. Temos que trabalhar mais, meu povo e minha pova. E como o Jornal Hora da Notícia não deixa você na mão, nós falamos que tudo tá caro, mas também a gente vai dar oportunidade para você aumentar a sua renda, porque Matheus Dorácio vai trazer informações agora do posto de atendimento ao trabalhador da cidade de Assis, que tem novas oportunidades de emprego. É isso, Matheus? Seja bem-vindo novamente. É isso mesmo, Jerônimo. Tem que ter emprego para poder pagar a gasolina para ir trabalhar. Então, tem essa também, né? Nós estamos aqui para falar das 18 oportunidades que o PAT, o Posto de Atendimento ao Trabalhador, tem hoje para a população de Assis que acompanha o Hora da Notícia. Marcela, muito bom dia. A Marcela é diretora aqui do PAT, vai explicar para a gente sobre essas oportunidades que já estão aqui no papel, né? Vai explicar e detalhar para a gente quais são as vagas, Marcela. Bom dia, Matheus. Bom dia, Jerônimo. Bom dia a todos os ouvintes do Hora da Notícia. Hoje o PAT ele oferece 18 vagas de emprego. As vagas são assistente de expedição, técnico em refrigeração, pintor e polidor de automóveis, operador de atendimento viário, auxiliar de enfermagem, cuidador de idosos, motorista entregador, operador de máquinas agrícolas, montador de estruturas metálicas, auxiliar administrativo, empregada doméstica, conferente, ajudante geral, tratador de animais, operadora de caixa, farmacêutico, vendedor no comércio e analista de marketing. São vagas para diferentes ramos aí, né, de atividades. E eu gostaria que você falasse para o pessoal como é que faz, tem que trazer o currículo aqui. Os interessados, Matheus, devem comparecer aqui no PAT, né, que fica localizado na Avenida Armando Salles de Oliveira, número 1170, no Espaço Cidadania, em frente à Prumar. Eles devem trazer um currículo atualizado, a carteira de trabalho, RG, CPF e um comprovante de residência. Legal. Marcela, estamos encaminhando aí quase para novembro, daqui a pouco já é o finalzinho do ano. E o pessoal costuma procurar muito serviço nessa época? Sim, Matheus, eles procuram bastante, né? O comércio também nos procura bastante, porque agora é final de ano, o comércio ali prorroga o horário de atendimento. Então, isso gera mais oportunidade de emprego, né? Então, a gente pede para as pessoas, né, que estão procurando emprego, está passando aqui no PAT toda semana, está vendo as vagas, né, conferindo as vagas, porque agora a tendência é aumentar as vagas. Tá certo, então. Obrigado pelas suas informações mais uma vez aqui no Hora da Notícia. Jerônimo, eu encerro minha participação de hoje por aqui e volto com você. Até amanhã. Obrigado, Matheus. Obrigado aí pela sua participação. Tá aí dicas para você que está nos assistindo aqui no Assis City Play, está nos ouvindo na Rádio Difusora de Assis, com a Marcela do PAT, Posto de Atendimento ao Trabalhador. Porque é isso, né? Meu Deus, quando a gente vai parar? Eu estou preocupado. O jornal hoje nos mostra que nós temos que ligar o alerta. Ó, você que tem um emprego, agarra com as mãos aí, hein? E você que está procurando, vá trabalhar, vai fazer alguma renda aí, porque o dia, ó, dias difíceis para os brasileiros, hein? Escuta o que eu estou falando. Eu tenho a notícia aqui ainda pior. Isso aqui é uma notícia... Ai, meu Deus do céu. O que acontece? O juro bancário sobe em setembro e chega ao maior patamar desde abril do ano passado. Juros bancários voltaram a subir em setembro e atingiram o maior patamar. A taxa medida pelo Banco Central foi de 30,6% ao ano, quase um ponto percentual acima do índice de agosto. O índice se refere a contratos de empréstimos, incluindo-se crédito habitacional, rural e do BNDES. Então, acontece, até para você emprestar dinheiro hoje está caro demais. Então, tudo explodiu, tá bom? Deixa eu falar com a audiência, o pessoal que está comigo aqui, no Assis City, no Facebook, o Alfredo Bolzan, da Bom Dia de Cândido Mota. Ô, Alfredo, bom dia para você, beleza? E eu quero aproveitar aqui e mandar os parabéns para a nossa audiência, né? Tanto da Difusora como do Assis City. Hoje é aniversário do município de Cândido Mota. Parabéns ao Gigante Vermelho, pessoal hoje lá. Não está trabalhando, o pessoal onde foi ponto facultativo, essa grande cidade
a vizinha aqui da cidade de Assis, mas tão tradicional, de famílias tradicionais, né? Principalmente no setor do agronegócio, setor rural, o Gigante Vermelho. Parabéns a você que está nos ouvindo aí, que é de Cândido Mota, que está em Cândido Mota neste momento, ou está em outros locais e lugares, nos assistindo, nos ouvindo aí através da internet, tentando matar um pouquinho da saudade, tá bom? Reginaldo Oliveira da Bom Dia, Edna Pavanelli está ligado com a gente, Maria Paião também, José Roberto Prado, Ardival Trevelin ligadinho, Lourdes Alves Terra, Iracema Barbosa dá café pra gente, Maria Francisca, Eliana Salgado, Sandra Chiqueto também, Lúcia Correia, a Márcia Sebastião, olá Márcia, tudo bem? Tudo bem, Márcia? Como você tá? Direto da Alemanha, tá me ouvindo aí? Ô Márcia, vamos dar aquela cancelada na camisa do Borussia Dortmund lá? A quanto tá o euro? Meu Deus do céu, não, cancelei, Márcia. Cancelei o pedido. Eu cancelei ao vivo o pedido, que não dá, né? Quantos euros eram? 70 euros? 60 euros? O preço... Márcia, você não sabe quanto está o combustível no Brasil? Márcia, você não sabe quanto que está fazer um supermercado no Brasil? Cancelada a encomenda. Até o frete diminuir. Beijo no coração, Márcia. Vilma Moreira, bom dia, pessoal. André Rolf também, André Rolf com a gente. Deixa eu ver quem mais está aqui. Vilma Moreira, manda um joinha aqui. Deixa eu ver. A Andréia fala assim, Jesus, onde vamos parar? Eugênia Priscila também ligada. A Maria Paião dá uma boa dica, andar de bicicleta. Andar de bicicleta, é uma verdade, hein? Dá pra gente começar a andar de bicicleta, hein? Ou a pé. Tapeçaria Lisboa tá com a gente. Edna Pavané fala, misericórdia, onde vamos parar com esse preço dos combustíveis? É uma vergonha. Daiane Rocha tá ligado com a gente. Andréa voltou e falou, Jerônimo, caminhões, tanque de combustível vão entrar em greve ou todos os caminhoneiros? Andréa, eu não tenho informação. Nada, procurei até na internet alguma coisa aqui. Não tenho informação sobre parada de caminhoneiros, tá bom? Cidinha Casari tá ligadinha com a gente, com pão e café. Vilma Moreira falou, pedalar é uma das opções, até eles também não disparar no preço das bikes. Tem isso também, né? Comprar a magrela para andar de bicicleta. Roberto Nogueira, bom dia, meu amigo, tudo bem? Sim, como com você? Tudo bem com você? Que Deus abençoe você sempre. Obrigado, Roberto. Glaucio Rissato diz o seguinte, deixa eu ver aqui, é isso mesmo. Glaucio, misericórdia, quando será que a energia vai voltar aqui no Alto da Figueira? Não voltou ainda? Sem água, idosos acamados, um caos. Só Deus. Falaram ontem, mas até agora nenhum com hombridade veio aqui. O pessoal da Energiz, o pessoal tá... Né? Vamos entrar em contato, vou passar isso aqui, tá, Glaucio? Lucimar tá aqui com a gente, tapeçaria fala, Brasil, e como diz o Tiririca, pior que tá, não fica, ficou. Lorival Elias, meu amigo, bom dia, manda um abraço pra minha sogra. Ela é mais que uma mãe para mim, é a Célia. Lorival Elias falando para a Célia, fazendo uma média com a sogra aqui na hora da notícia. Está mandando um abraço, hein, Célia? Lorival é o melhor genro que você tem. Iracema Barbosa está aqui. Silmara Machado, eu sei que isso é triste mesmo. Meu pai já foi agricultor, fica no chão quando acontece isso, que levamos o pão de cada dia na mesa do povão. É a Silmara falando sobre a matéria que a prefeitura divulgou dos agricultores que sofreram com a tempestade do final de semana, né? A Tapeçaria Lisboa escreveu assim, quando a agricultura vem com fartura, quem ganha é a China, Japão e Estados Unidos, não somos nós brasileiros. Ana Mello, bom dia, difusora, triste realidade do produtor, é uma luta ver o que eles estão passando. A Tica Lima também com a gente, Ana Mello chorou aqui. Valquíria Medeiros, hoje está difícil para todo mundo, tanto para o agricultor, quanto para a maioria dos consumidores que faltam dinheiro para comprar os alimentos. O professor Ulisses dá bom dia a todos. Jerônimo, o programa hoje está pesado, mas necessário. Nosso povo não merece sofrer tanto. É, professor, ele está sofrendo. Bom dia. Aqui no Resende, sem energia, desde sábado. Socorro, diz a Kátia Fonseca. Gente do céu, hoje é terça-feira, sem energia elétrica todo esse tempo. Angélica Santos dá bom dia para o Matheus Dorácio. A Gisela Reinoff, bom dia, temos que ter fé em Deus, que dias melhores virão. Eliana Venâncio, bom dia, meu amigo Jerônimo, que Deus te abençoe. Obrigado, viu, Eliana. O Renato Piovan chegou.
E ele diz assim: bom dia, Jerônimo, equipes da RD e Assisite. Respondendo a sua pergunta de onde a gente vai parar, com certeza, com esse preço de combustível, não vamos muito longe. Nossa vida atual se resume a isso. O presidente disse que chora no banheiro e a gente está chorando no supermercado e no posto de combustíveis. Uma boa terça-feira a todos. É isso. O Bolsonaro falou que chora no banheiro, né? E o Renato disse que a gente está chorando no posto de combustível e no supermercado. Misericórdia. Zilda Alves, bom dia. Tá frio aqui em Montemor. Ah, não, tá lá em Montemor, ô Zilda. Obrigado. Quem mais aqui? Cadu Faria, ligado com a gente também aqui no Facebook do Assisite. Obrigado, viu, Cadu? Boa terça. Lourdes Lopes, assistindo com você. Valeu, Lourdes. Maria Panhão, meu neto vai para a escola de skate. Tem que ir mesmo. E vai gastar só do sapato. Conceição Marzola, dá bom dia para a gente. Legal. Vamos girar? Olha só, nós estamos ao vivo com o jornal A Hora da Notícia. E você sabe, o HN tem o oferecimento... Casa do Construtor. Você não aguenta mais tanta sujeira? Conheça a extratora para limpeza na Casa do Construtor. Informações 18-3325-1268 Assis. Agrobombas, comércio de bombas e manutenção. Assistência técnica e manutenção de poços artesianos no campo e na cidade. Informações 18-99713-4297. 7 horas e 58 minutos. Marca aí 7h58. Agradecendo a sua audiência, como também a sua paciência, encerramos aqui mais uma edição do jornal A Hora da Notícia. Nós ficamos por quase uma hora juntinhos na Rádio Difusora de Assis, AM 1140. Ficamos por quase uma hora juntinhos no streaming difusoraassis.com.br. E ficamos quase uma hora juntinhos na tela do Assis City Play. Obrigado, viu, pelo carinho. O jornal hoje trouxe muita notícia difícil, né? Como que tá o noticiário? Tá pesado. Faltando dinheiro, faltando vaga de emprego, tá faltando renda e o preço subindo. A gente fica pensando, né? O que será da gente se a gente não tomar uma decisão correta sobre a questão dos nossos políticos? O quanto nós precisamos estar atentos a todo o noticiário? Por isso, eu quero agradecer você que ficou com a gente até agora. E você que segue o trecho aí na Difusora AM 1140, vem Fernando Agon. Ele está aí com o programa da Família Brasileira. Lembrando, meio-dia, exatamente o meio-dia, ao vivo, tem Rotativa Sonora com Regiane Santos. E 5 horas da tarde, Sidney Fernandes chega com mais uma edição da sua revista eletrônica de informações, o Jornal 17 Hora. Você continua também no Assis City, o maior e melhor portal de Assis e região. Ninguém ganha no clique do Assis City. E tem muito conteúdo para você em vídeo também no Assis City Play. Valeu demais! Grande abraço, até a próxima. Tchau, tchau.